natureza aqui, ela é muito dura com quem vem voar. Da mesma forma como ela é muito dura com quem vive aqui. Não adianta você brigar com o vento, não adianta você brigar com a seca, você vai ter que viver com ela. Não adianta você brigar com o sol. Ten, 12 years ago, it was very remarkable flights here from Frankie Brown, Cessao, and Rafael Saladini, and the whole world was watching these flights. Looks like a halfway decent day. Desde 2008, cara, a gente tá correndo atrás desse recorde. É, 65580. Mais um dia aí, mais uma tentativa. Voo livre é isso, tem que saber lidar com frustração, esporte é isso. E a gente está atrás de um recorde. Vamos lá! Ele olhou para mim, olhou e disse, cara, se a gente descer, não tem recorde. Pela nossa conta, a gente tinha que abandonar ele e partir pro recorde, senão não daria tempo.